Esse lindo dia, essa manhã festiva e alegre na Praça Silvio Romero. Estamos em frente ao Mar da Paz, que transmite tudo aquilo de bom para todos os povos do mundo. Aliás, é um prêmio internacional da Associação Comercial de São Paulo. E por ocasião agora de novembro, nós vamos estar com muito prazer homenageando a Polícia Militar do Estado de São Paulo, Guarda Civil Metropolitana, a Polícia Civil e outras entidades, como o Corpo Bombeiro, que faz também parte da nossa gloriosa Polícia Militar do Estado de São Paulo, pelas bênção de trabalhos sociais que eles fazem para a coletividade, né? Então, hoje aqui estamos com os motoqueiros de diversas escuderias, né? Esse evento é uma realização da Associação Comercial de São Paulo com o apoio da escuderia Pet Legal, que se somou a outras escuderias de motos e o clube dos carros antigos aqui também da Pet Legal. Então, eu espero que isso aqui é uma amostra de cidadania para todos nós. Cidadania, todos nós, ao nascer, temos a cidadania, mas a cidadania, efetivamente, só se exerce fazendo a cultura e o bem e o bem-estar de todos. Então, é para isso que nós estamos aqui. Muito bom, é um prazer estar com vocês aqui. Estejam todos sempre à vontade aqui na nossa praça. Sempre serão todos recebidos com a marca do símbolo da paz. Marca da paz.